Terra Nostra, últimas semanas, hoje, depois do Jornal Nacional. O tremor de terra na Cordilheira dos Andes assustou quem estava em prédios altos de São Paulo. Num deles, teve rachadura. O abalo foi sentido também em Brasília, na Esplanada dos Ministérios, em Goiânia e em cidades de Mato Grosso e do Rio Grande do Sul. No Jornal Nacional de ontem, você acompanhou uma denúncia contra donos de postos de combustível que tentavam armar uma desculpa para os aumentos de preço, todos no mesmo dia e para o mesmo valor. Hoje, em alguns postos, os preços baixaram e você vai ver preços inéditos da fita em que eles combinam novos aumentos. Divulgado o laudo sobre a bala que matou um sem terra no Paraná, ela saiu da arma de um PM. A modelo número 1 do mundo, Gisele Bündchen, fala aos nossos repórteres em Nova York sobre a dura vida de uma celebridade com 19 anos. E Guga passa para as semifinais do Aberto de Roma. As principais notícias de hoje estão no Jornal Nacional. Não perca, daqui a pouquinho. Para confiar numa pessoa, primeiro a gente tem que conhecer direito essa pessoa, não é verdade? Pois é. Você sabia que o Geraldo Alckmin tem 6 anos de experiência como prefeito? Foi um excelente prefeito. Bom administrador, ótimo. Pinda cresceu muito com ele. O projeto do Código de Defesa do Consumidor foi ele que fez. Ele é médico, eu conheço, ele é o nosso vice-governador. Ele sempre foi uma pessoa de muito bom caráter. É, agora você conhece um pouco mais o Geraldo Alckmin, não é mesmo? Marta, você aceita juntar os seus 4 mil pontos com os 7.500 do Flávio? Alê? Nossa, Cris, esses 3 mil pontos ficaram lindos em você, hein? O papai já falou. É não, não e ponto. Ponto? Quantos pontos? Promoção Ponto da Sorte dos Shoppings Paulista West Plaza e Plaza Sul. Suas compras viram pontos e você concorre na hora a carros, viagens, vales compra e milhares de prêmios. Dá esse pontinho pra mim, dá? Nosso pontinho meu. Ei, meu nome é Mary Lou. Eu sou manicure, querido. Eu vou dar um palpite. Esse sanduíche é muito grande. Ele não cabe nem na mão. Como é que vai caber na caixinha? Tão difícil quanto arrumar o primeiro emprego é conseguir uma colocação para quem está chegando perto dos 40. Por isso, a Operação Estrela vai criar o programa Começar de Novo. Um projeto que vai oferecer treinamento e curso de computação para quem precisa aprender uma nova profissão. E o que é importante, o Começar de Novo vai dar incentivo para as empresas que empregarem pessoas com mais de 40 anos. Operação Estrela. A solução sim! Vem, vem, vem que tá barato. Café Pilão, 2,69 cada. Vem que tá pequeno. Leite com 2 dolianas, 500 gramas, 3,56. Aniversário, 40 celulares por dia na faixa pra você. Atenção, no cinema, me ajuda aqui. Tcharam, pelinda. Vira, telefone. Chegou o Butalax Pérolas, pérolas gelatinosas que agem com leite e intestino, estimulando delicadamente o crescimento natural, da noite para o dia. Eficácia na rastreia, delicado como você gosta. Butalax. Pérolas. Nada como ter uma moderna, né? Notícia do Flash. Flecha. Flecha. Por quê? Não sei. Na época do Flecha, São Paulo era muito melhor. Não é resposta, é preconceito, pelo MDB. Olha só, notícias do Quercia. Quercia? É, Quercia, por quê? Eu não sei. Olha, no tempo dele São Paulo era bem melhor. Não sei. Não sei, não é resposta, é preconceito, pelo MDB. Neste sábado, no Video Show. E olha só o que vai rolar na nossa festa especial. Cissa Guimarães invade a casa de Zeca Pagodinho. Sandra de Sá e uma homenagem ao dia da abolição da escravatura. E Miguel Falabella entrevista Maurício de Souza e a turma da Mônica. Você se inspirou na sua filha, né? É, a minha filha Mônica era baixinha, gorducha, dentuça. Neste sábado, depois do Jornal Hoje, no Video Show.